Consumismo é o ato de consumir produtos ou serviços de forma alienada. Está relacionado a compras desnecessárias ou exageradas. Quando praticada de forma incontrolável e excessiva, pode ser considerado uma doença psicológica, mais conhecida por oniomania, que significa compulsão por compra. A sociedade do consumo iniciou-se a partir da expansão da Revolução Industrial no século XIX, tornando-se dominante no século XX, principalmente após a desintegração do mundo socialista com o desenvolvimento dos meios de comunicação em massa que, com seu apelo por compras, passaram a atingir milhões de pessoas no mundo inteiro. Os efeitos da globalização somados às técnicas de publicidade e marketing estimulam no ser humano o desejo intenso de consumir mais do que o necessário, levando à alienação. O mercado atual se utiliza de todo tipo de mídia para atingir a mente dos consumidores. Diante deste panorama, fica cada vez mais evidente a utilização de espaços como televisão, rádio, cinema e redes sociais virtuais na divulgação e ficção de uma marca. Segundo o autor do livro Capitalismo Parasitário, Zygmunt Bauman, ter o que é fornecido por essas figuras extremamente influentes e atraentes é uma forma de pertencer a um grupo, se identificar com uma determinada parte da sociedade e sentir automaticamente seguro. No entanto, a obsolescência programada das mercadorias fez com que esse sentimento de segurança rapidamente se expire, fazendo-se necessário consumir cada vez mais para não se perder o espaço conquistado junto ao grupo no qual o indivíduo se sente como parte. A obsolescência planejada é uma das maneiras mais utilizadas pelos empresários para obter maior lucro, de forma com que os produtos sejam fabricados já com o objetivo de serem descartados posteriormente. Assim, um envelhecimento cada vez mais acelerado do que se oferece na rápida dissipação de seu poder de sedução cria-se uma economia de desperdício. Muitos anos descobriu que esta era uma das maneiras de estimular o consumo desenfreado, ou seja, diminuir o tempo de vida útil de certos bens de consumo, obrigando o consumidor a comprar novamente. Esse era um método já utilizado há muitas décadas atrás. Em Genf, trafam sich einige Herren in Nadelstreifenanzügen, einem geheimen Plan nachzugehen. Sie gründeten das erste weltweite Kartell, das sich zum Ziel setzte, die Glühbirnenproduktion der gesamten Länder zu kontrollieren und den Kuchen namens Weltmarkt unter sich aufzuteilen. Das Ziel ist gewesen, Patente auszutauschen, die Produktion zu kontrollieren und vor allem aber den Verbraucher zu kontrollieren. Es ist umso besser für diese Firmen, wenn der Verbraucher regelmäßig Glühlampen kauft. Und wenn die Glühlampen lange brennen, ist das ein ökonomischer Nachteil. O cartão de crédito. O seu cartão foi recusado. Recusado. Com o aumento do consumismo, houve a criação do incrível instrumento que é o cartão de crédito. Antigamente, as pessoas costumavam depender somente do que tinham em mãos, tendo um controle maior de seus gastos e, consequentemente, uma noção maior de sua conta bancária. Porém, com o surgimento dessa nova ferramenta, o pagamento pôde deixar de ser instantâneo, gerando então a possibilidade de pagamento posterior, tendo como lema, não adie a realização do seu desejo. Dessa forma, as pessoas passaram a comprar coisas que não estavam em seu alcance, gastando muito mais do que poderiam, gerando endividamento. Com o surgimento do cartão de crédito, foi possível desfrutar o agora e o pague depois. Assim, podemos obter as coisas quando quisermos e não quando ganhar o suficiente para obtê-las. Mas como todo depois, cedo ou tarde se transforma em um agora, os empréstimos feitos pelos bancos para a obtenção do produto terão de ser pagos, e ainda mais com mais juros. Segundo especialistas, o devedor ideal para os bancos é aquele que nunca deixa de ter as contas a pagar, estando com uma constante dívida. Para garantir seu lucro, os bancos e empresas de cartão de crédito contam mais com o serviço contínuo das dívidas do que com seu pagamento. Em alguns casos, as dívidas são tão grandes que acabam passando de geração para geração. Para Bauman, o único modo de combater as dívidas é apertar os cintos, privar-se de certas alegrias, gastar com prudência e frugalidade, colocar o dinheiro economizado na caderneta de poupança e ter esperança, com cuidado e paciência, de conseguir juntar o suficiente para extingui-las. O sistema capitalista tem investido muito no consumidor jovem, pois é ele que está no grupo dos maiores devedores consumidores. Por não ter noção do quanto pode gastar, acaba com dívidas e precisam recorrer aos pais, que por sua vez recorrem aos bancos para pedir empréstimos, gerando assim um grande lucro. Os jovens acabam sendo estimulados ao grande consumo e acabam sendo mais compulsivos na hora de comprar, já que não se importam em comprar produtos que eventualmente não venham usar ou precisar. Entretanto, é importante lembrar que o adolescente não nasce assim, ele é o resultado de uma sociedade cada vez mais consumista.
A indústria da moda influencia grandemente no consumismo. Isso ocorre devido às técnicas de marketing usadas, criando padrões de beleza e vestuário constantemente alterados. Assim, o que a moda dita se torna o ideal a ser alcançado. Quem não se enquadra se sente infeliz e deslocado em seu meio social. Comprar, descartar, renovar é o que dá lucro para o mundo da moda. Por isso, o que está in é rapidamente trocado e renovado, deixando assim um constante ciclo renovador. O outro aspecto da relação consumo-indústria da moda é o apelo das chamadas produtos de grifes. As grifes normalmente representam o melhor que se pode ter, são vistas como as marcas de melhor qualidade, porém, na maioria das vezes com preços altos, que nem todos podem pagar. Aqueles que têm condições de adquirir tal produto são levados a um estado superior e pressionados a aumentar esse padrão de renda para manter esse consumo, enquanto os outros que não podem pagar esse produto de grife recorrem a produtos falsificados que, em sua maioria, vêm da China. O ter é visto como uma forma de diferenciação social e distinção simbólica entre classes, assim como um mecanismo de competição entre indivíduos que pertencem ao mesmo grupo para poderem se sobressair perante os outros. O consumo se torna uma área fundamental para se construir e comunicar as diferenças sociais, estabelecendo-se assim uma competição desenfreada por reconhecimento, separando não somente os diversos grupos que compõem a sociedade, como também os indivíduos que passam a se visualizar enquanto competidores. Todavia, consumir não basta. É necessário se diferenciar dos outros grupos e dos outros indivíduos pelo consumo, ou seja, consumindo o que há de melhor, gastando-se com festas suntuosas, expondo obras de artes caras para se mostrar como culturalmente superior. A oniomania. Elas são as primeiras a ceder ao impulso da compra, porque para elas o prazer de comprar ultrapassa todos os limites e é preciso de ajuda para vencer esse problema. A aquisição de bens materiais acaba se tornando uma doença. Os oniomaníacos têm o consumo como vício. Pode atingir qualquer pessoa, independente da classe social, condição econômica ou da formação intelectual de um indivíduo. A pessoa compra por impulso, sem estar precisando daquele produto, para compensar a angústia e diminuir o desconforto físico e psicológico. O efeito do ato de comprar é semelhante a de tomar uma droga, e o prazer acaba se tornando viciante. Trata-se de um exemplo real, como o da professora Aline Machado. Os oniomaníacos veem as compras como uma criança vê um parque de diversão. É uma sensação de felicidade momentânea que logo se acaba e rapidamente tem que ser preenchida novamente. Na maioria das vezes, eles não veem isso como um vício, mas sim como passatempo. Com o tempo, percebem que o seu sonho se transforma em um pesadelo, do qual não conseguem sair. E a partir daí, tem conhecimento do seu vício e da necessidade de ajuda. Sentia pequena, triste, tendo as melhores roupas. Eu comprava e não conseguia ser feliz. Aí é interessante que ela vá buscar um médico, um profissional da área de saúde, para trabalhar as questões da ansiedade, de depressão. E que ela vai buscar a ajuda de um psicólogo, né, de um profissional nessa área, para trabalhar essas questões comportamentais. Lucro, capital e dinheiro. Essas são palavras que promovem o progresso de diversas nações e, ao mesmo tempo, a degradação de outras. Ou seja, o consumo exagerado dos cidadãos tem resultado em elevados níveis de degradação no meio ambiente. Em um sistema capitalista, o objetivo final da produção é a obtenção de lucro a qualquer custo. Crédito pode parecer uma entrada para uma felicidade, mas atenção, ele pode ser também entrada para dívidas, uma vez que se perde o controle, e neste caso, aconselhamos a não pedir empréstimos a bancos, assim evitamos juros e dívidas. Se o problema persistir, sugerimos que corte gastos variados e tente ficar somente com os gastos necessários, aqueles que não podemos viver sem. Se o problema é relacionado à compra compulsiva, sugerimos que procure um profissional para várias questões de ansiedade e depressão e outros profissionais para questões comportamentais. Portanto, o importante não é deixar de comprar, mas sim comprar de forma consciente e responsável. Nas nossas compras precisamos de discernimento e equilíbrio para não nos tornar escravos da sociedade consumidora. Assim como demonstrado, procure o que é mais simples e somente necessário. O extraordinário é demais. Necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Por isso é que essa vida eu vivo em paz. Assim é que eu vivo.